Olhos fechados, uma surpresa pro Benjamin. Pode abrir. Sim, muita diversão brincando com slime. Uau! E um dia de muito calor e sol, brincando com a patrulha canina na piscina. Uau! Oi, criançada, eu sou o Sapinho Croque-Croque e hoje nós vamos brincar de slime. Vamos! Olhos fechados para uma grande surpresa. Posso abrir? Pode! Uau! Um potinho de ursinho cheio de slime. Que legal! O Benjamin ama brincar de slime. Uau! Fecha. Ixi, não dá pra... E quando fechamos, vira um ursinho verde. Que fofura! Hora do grande desafio da slime. Será que o Benjamin vai conseguir fazer bolas com o canudo? Olhem que legal! Colocando o canudo na slime e assoprando faz bastante bolas. Que divertido! Criançada, se forem fazer em casa, peçam ajuda de um adulto. Agora tentando fazer bolhas usando as mãos. Será que a gente consegue? Vou te ajudar, Benjamin. Temos que segurar a slime e esticar bem ela, para depois tentar colocar na mesa e fazer alguma bolha. Será que dá certo? E tomar cuidado para a slime não furar. Temos que esticar bastante a slime, mas com cuidado. É uma técnica um pouco difícil, temos que treinar mais. Agora um outro desafio. O Benjamin está com olhos fechados e eu vou colocar algo na slime. Ele vai ter que procurar e achar e ver o que é. Valendo! Shhh. E o Benjamin já achou o Pikachu de Lego. Agora é minha vez. Ok, a vez do Benjamin. Vou fechar meus olhos. E agora o Benjamin vai procurar algo e colocar. E eu vou ter que achar na slime. Uau! Já achei! Era o carrinho da Hot Wheels de tubarão. Tentando agora fazer uma bolha. Que difícil. Temos que treinar, hein, Benjamin?
Tentamos, vai. Ficou uma bolha bem pequenininha. Melhor do que nada. Valeu a pena a brincadeira. O Benjamin vai estourar a bolha. Que legal! E brincar com slime, além de estimular a coordenação motora fina, também desenvolve o sistema cognitivo, o raciocínio e a sensorialidade. Wow! Hora de se refrescar e tomar um banho bem relaxante na piscina com a patrulha canina. Na moral, o jeito vai ter que ficar no meio. O jeito vai ter que ficar aqui, ó. Que dia legal! Uau! Amei brincar com você, Benjamin. Mua! Até para no vídeo. Tchau, tchau. Tchau! Benjamin, deixar esse bebê aqui em casa. Você pode me ajudar a cuidar dele? Temos que cuidar dele, ele deve estar com fome. Oi, criançada. Eu sou o Sapinho Croque-Croque e no vídeo de hoje temos um bebê para cuidar. Isso mesmo, vamos ser babá por um dia de um bebê. Será que vai dar certo? Uau! Temos essa lista de tarefas para cumprir. Vamos ter que cumprir isso durante o dia e o Benjamin vai me ajudar. Uau! Hora de dar comida para o bebê. Ele deve estar com muita fome. Ainda bem que o Benjamin tem um restaurante com muitas comidas. Uau! Já temos comidas aqui no fogão que o Benjamin está preparando. Wow! Temos também a nossa lanchonete com hambúrguer, batatinhas, pipoca, sorvetes. Temos mais aqui. Temos a nossa maquininha de cartão, se precisar passar. Vou fazer o meu pedido. Vou anotar aqui. Vamos ver comidinhas, sucos, hambúrguer, batatinhas. Acho que tá bom. E o Benjamin já está assando as pizzas e o bolo de chocolate. Uau! Sopa. Tá certo. Tá, o gosto de... Ainda bem que o Benjamin tem a sua luva térmica e não queima as mãos. Cuidado, Benjamin. Precisa ter várias pizzas. Nham, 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 Ah, ele tem esse bolo inteiro. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Ah, eu tenho um pudim. Nham, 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 nham. Que delícia! Nham, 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 nham. Nham, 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 nham.
Primeira tarefa concluída. O bebê já comeu. Agora vamos para a segunda tarefa. A segunda tarefa é ler livros para o bebê. E o livro escolhido é o livro do Benjamin, que ele criou a história no colégio. Hora da leitura. Prontinho, leitura ok. Agora é hora da pintura. Vamos pintar. Que legal. Uau! Já separamos as tintas e vamos pintar um desenho do Homem-Aranha. Uau! Nós amamos pintar. Eita, não. Pintura ok. Mais uma tarefa concluída. Vamos para a próxima tarefa. Uau! E a nossa quarta tarefa é hora de brincar. E o Benjamin ama brincar com carrinhos da Hot Wheels. Eu acho que o bebê também gosta. Vamos! Uau! Hora de brincar. E brincando com Monster Trucks da Hot Wheels. Uau! Agora é hora de derrotar a serpente tóxica da Hot Wheels. Uau! Hoje de pimenta. Eita, nós. E eu estou amando o meu dia na casa do Benjamin. Amanhã minha mamãe vem me buscar. Que legal! Uau! Brincar com carrinhos é a nossa brincadeira preferida. Vamos, vamos! Então lá, pode uma tentativa teste. Tá tendo vários. Se não ia ter, Agora eles estão brincando de médico e o Dr. Benjamin vai cuidar do bebê. Uau! ah, não. Cadê? Cadê o anjinho? Não precisa.
Prontinho, mais uma tarefa concluída. Agora o último item, hora de dormir. Uau! E o bebê vai dormir. E o Benjamin vai dar o leite dele. Hora de dormir, bebê. Nós amamos o dia com você. Uau! Silêncio, ele já dormiu. Shhh. Último item concluído. Uau! Obrigada por me ajudar, filhinho. E depois de brincar bastante, hora da atividade sensorial com areia de praia. Uau! Mas vai também. E esse foi o nosso vídeo de hoje, galerinha, com muita diversão. Se inscreva no canal, hein? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!